Oi, gente, tudo bom? Bem-vindos a mais um webinar. Como é que vocês estão? Como é que tá tudo por aí? É... Aqui eu tô com reação à vacina, <laughs> tô um pouquinho esquisita, mas graças a Deus está dando tudo certo. É... A gente sabe que é por uma boa causa. Então, mais uma vez, sejam todos bem-vindos. Queria agradecer muito a presença de vocês. E lembrar vocês de se inscreverem no canal. Muito obrigada a todo mundo que já se inscreveu. Nós já temos bastante inscritos, mas ter mais é sempre melhor, né? Poder divulgar o nosso trabalho aí para todos que têm interesse é, é a nossa vontade, né? É... Então, peço para se inscreverem no canal, nos seguirem nas nossas redes sociais, o nosso sbcarcino. Nós somos bastante ativos lá no Instagram, no Facebook. E os nossos webinars sempre acontecem aqui às 5 horas da tarde, né? quinzenalmente. Então, já vou falar do próximo webinar, que vai ocorrer no dia 26 de agosto, com o tema Vida de Crustáceo entre Marés, com o Dr. Gabriel Bocchini. É, mais um, um tema né, que, que estamos falando é, dessa, dessa série de webinars que intitulamos Vida de Crustáceo. Então, estamos falando sobre os ambientes onde os crustáceos podem ser encontrados. Eu queria saber se vocês estão gostando. Então, se vocês estão gostando, comentem aqui para mim, por favor, né, para a nossa equipe ficar sabendo o que vocês estão achando. É... E é, também, esse é o momento de você enviar esse vídeo para algum amigo, algum conhecido que tem interesse em manguezais. Envie pelo WhatsApp, é só clicar em algum lugar aqui da, da tela tenho compartilhar o vídeo e você pode estar compartilhando esse vídeo antes da palestra começar para alguém que tem esse interesse. É, então vou apresentar o nosso palestrante de hoje, que é o doutor Luiz Ernesto Arruda Bezerra, que ele tem licenciatura e bacharel em ciências biológicas pela Universidade Federal de Ceará, possui mestrado em ciências marinhas tropicais pela mesma universidade, é doutorando e possui pós-doutorado em Oceanografia pela Universidade Federal de Pernambuco, é professora de Junto 1 é, do Instituto de Ciências é, do Mar, o Labomar, né, na, na Universidade Federal de Ceará, coordenador do programa de pós-graduação em Ciências de Marinhas Tropicais do Labomar e possui experiência na área de sistemática e ecologia de crustáceos e ecologia de manguezais muito obrigada pela presença, Luiz. É muito bom ter você aqui com a gente. Obrigada por ter aceitado o nosso convite. Obrigada. E podemos dar início à palestra, mas antes só deixa eu dar um recado sobre as perguntas. É, as perguntas podem ser feitas aqui pelo chat ou então podem ser feitas previamente lá no Instagram, como muitos de vocês já sabem. É só nos acompanhar lá no Instagram, que a gente sempre abre uma caixinha de perguntas para vocês... Né, Fazer as suas perguntas previamente. Então, podemos começar, Luiz. Obrigada. Beleza, Tainá. Obrigado. Eu, primeiramente, queria boa tarde a todos. Quero agradecer a todo mundo que está aí assistindo, deu prestigiar, é, parabenizar a sociedade por, esse, por essa série de, de, de encontros virtuais. Está muito legal. A maneira da gente se encontrar, já que né, com a pandemia não tivemos o nosso tradicional congresso, nosso tradicional encontro. Eu queria agradecer a vocês. Agradecer ao Marcos pelo convite para estar aqui hoje, né, e dizer que é uma honra é, poder participar, eu que já fui membro da, da diretoria na gestão do Rari como segundo secretário, na gestão do, do Sérgio como primeiro secretário, agora na gestão do Alisson como é, suplente né, da, do conselho, então é uma honra estar aqui, muito obrigado, e eu espero que, que a palestra seja legal para todo mundo, tentei preparar uma coisa bem legal, uhum. então vamos lá. Deixa eu compartilhar. Tá lá. Minha... Prazer vamos... é nosso. Vou Obrigado. Uma sumida aqui. Tá bom, vamos lá. Então vou compartilhar com vocês a minha apresentação. Só um minutinho. Acredito que todos estão vendo, né? Então vamos lá, vamos falar um pouquinho dos crustáceos de manguezal. Como a Tayana já falou, meu nome é Luiz Ernesto, sou professor do Instituto de Ciências do Mar, o Labomar, da UFC. Atualmente sou o coordenador do programa de pós-graduação e bolsista de produtividade é, do CNPq em oceanografia. Bem, é, vamos primeiro falar dos manguezais, já que é o assunto aqui do nosso encontro de hoje. Eu queria começar com esse texto aqui do livro da professora Marta Vanucci, onde ela fala: um, tirei um, um trecho, um parágrafo, onde ela fala que nos manguezais o recém-chegado depara, antes de mais nada, com a floresta. É grandiosa, única e maravilhosa. Não há, como nas outras florestas, chão sobre o qual andar. Durante a maré cheia, a floresta está inundada, e quando a maré recua, deixa atrás de si um emaranhado caótico de raízes de todo tipo que alcançam até dois ou três metros de altura, onde é possível afundar-se até os joelhos, se houver espaço para apoiar os pés. Então, quem nunca teve a oportunidade de ir no manguezal com certeza vai se maravilhar, e quem já esteve no manguezal sabe muito bem do que a professora Marta Vanucci está falando. E quando ela fala em afundar até o joelho, né, ela não está fazendo nenhuma figura de linguagem. É isso mesmo que acontece. Isso aqui é uma foto um pouco antiga, né? eu estou mais jovem aí, no estuário do rio de Manguesal do Rio Timonha, na fronteira do Ceará com o Piauí, onde a gente afundava além do joelho. Então, as pessoas olham, eu acho esquisito, mas assim, quem anda em manguezal, quem trabalha no mangue, sabe que é um prazer se afundar nessa lama. Bem. Então, o manguezal ele é um ecossistema formado por uma associação muito especial de animais e de plantas. As plantas que vivem nesse, nesse ecossistema nós chamamos de mangue, que são plantas halófitas que possuem adaptações morfológicas e fisiológicas para viver num ambiente que ora é alagado, ora é seco. Ora é água doce, ora é água salgada ou é salobra. O solo é instável, o solo tem pouco oxigênio. Então, é um conjunto muito especial de espécies que habita esse ecossistema. Os manguezais estão distribuídos nas regiões tropicais e subtropicais do planeta. Deixa eu colocar o um apontador aqui. Está é... em vermelho aqui nesse mapa. São ecossistemas muito produtivos com relação à produtividade primária, se equiparando aqui a florestas boreais, temperadas, savana. Oferecem uma série de serviços, na maré cheia, a pesca, na maré baixa, a mariscagem. Várias espécies têm movimentos ontogenéticos, ou seja, no seu ciclo de vida, parte dele ocorre dentro do manguezal, elas entram no manguezal para se reproduzir. E muitas outras espécies entram no manguezal para se alimentar ou para procurar abrigo contra predadores, enfim. Né? E também os manguezais eles é, oferecem proteção costeira, por exemplo, contra a erosão. Então, ameniza aí a energia das ondas, como vocês estão vendo nesse vídeo aí, e então previne erosão costeira. Tem um fato muito interessante com relação aos manguezais, que é o que a gente chama de anomalia de diversidade. O que é isso? Nos paleotrópicos, no velho mundo, os manguezais lá são muito mais diversos do que aqui nas Américas, nos neotrópicos. Enquanto aqui a gente tem no máximo 10 espécies de mangue aqui na região da América Central, aqui no Brasil, a gente chega no máximo a 5. Lá na Ásia, no Sudeste Asiático, alguns manguezais podem ter mais de 30 espécies. Isso se dá porque provavelmente o centro de origem é o Sudeste Asiático, ainda lá no final do Cretáceo, e essas, essas espécies teriam chegado aqui nas Américas um pouco mais recente, já no Terciário. É, essa anomalia se reflete também na fauna, principalmente na fauna de invertebrados. Esse é um trabalho do Stefano Caniz, que saiu semana passada, vou falar mais dele daqui a pouco, mas eu já aproveitei esse mapa. Onde ele mostra que a diversidade de invertebrados. Então, aqui no manguezal que ele analisou no Pará, tem entre quatro a seis espécies. Quando você vem aqui para o Sudeste Asiático, entre sete e nove, e mais do que dez espécies. Então, essa diversidade de espécies acompanha a diversidade de espécies vegetais. Eu, recentemente, tive o prazer de visitar um manguezal desse lá na Ásia. Eu tive a oportunidade de ir para o TCS, o Encontro da, da Sociedade de Crustáceos, né, o Media Meeting, lá em Hong Kong. A professora Tânia da Unesp também estava lá. E o Stefano, então, nos levou para conhecer o manguezal já na fronteira com a China, que é uma cidade é, da China. É maravilhoso você ver essas espécies, aí bruguiera, candélia, né, espécies que não tem nos nossos manguezais aqui das Américas. Então, foi uma experiência bem, bem legal. É, então falando aqui das nossos, dos nossos manguezais, o que é que a gente tem aqui? A gente tem alguns gêneros com algumas espécies que eu vou mostrar para vocês agora. Então a gente tem a Risofra, o gênero Risofra, o mangue vermelho. Existem quatro espécies aqui nas Américas. Também vai ter Risofra lá nos paleotrópicos, mas aqui nas Américas existem quatro espécies. Três delas ocorrem no Brasil: a Risofra mangle, a Risone e a racemosa, sendo a Risone. E a Racemosa restritas aqui ao estado do Pará, Amapá. E a risofra mangle é mais, é a mais comum e mais, é, distri mais melhor distribuída, e a Samoensis restrita aqui à América Central. A risofra ela chega aqui nas Américas no final do Eoceno, começo do Oligoceno, e ela sobrepuja uma outra espécie que acontecia aqui nos nossos manguezais, que era a Anipa, atualmente ela está restrita à Ásia, mas foi introduzida no Panamá. E o Brevetricolpitis variáveis, que é uma espécie que é extinta, porque a risofra vai ocupar o mesmo hábitat que o Brevetricolpitis aparece. Então, no registro fóssil, é uma desaparecendo e a outra aparecendo. A risofra se caracteriza por essas raízes escoras, que ela usa então para se equilibrar no solo instável do manguezal. O outro gênero é o gênero avicênia, ou mangue preto, também tem quatro espécies aqui nas Américas, duas no Brasil, a avicênia chaueriana e a avicênia gérminas, as duas bem distribuídas, a avicênia tonduz e a avicênia bicolo, restritas aqui à América Central. No registro fóssil, a avicênia aparece, o pólen fóssil aparece já no mioceno, mas alguns autores acreditam que chegou um pouco antes, chegou no eoceno, porque existem é, flores... Folhas e frutos fósseis que eles acreditam ser de Avicênia. A Avicênia também é um gênero muito comum lá nos paleotrópicos. Tá? Então, tanto risopra quanto Avicênia são gêneros que existem dos dois lados. Claro que não são as mesmas espécies. É, e a Avicênia se caracteriza, dentre outras coisas, pela presença desses pneumatóforos. Como o solo é pobre em oxigênio, então. Ah, esses pneumatóforos retiram aqui o oxigênio da atmosfera para da fazer a respiração da planta. Outra espécie, essa já é endêmica dos neotrópicos aqui do, das Américas, é o mangue branco, a laguncularia racemosa, uma espécie mais recente, já apareceu aqui no plioceno, e assim como a avicênia, ela também tem os pneumatóforos, mas uma das principais características é o pecilo da folha, que é vermelhinho, ó. além da folha ter esse formato oblongo com glândulas de sal. Se você colocar contra a luz, você vê as glândulas de sal por onde a planta elimina o excesso de sal que ela absorve das raízes. Então, essa é a lagunculara racemosa ou mangue branco. Uma outra espécie também endêmica das Américas é o Canocarpus erectus. O Conocarpus é tem uma discussão sobre ele. Por quê? Porque alguns autores é, é, definem uma planta de mangue, dentre outras coisas, por, por ela ser vivípara. Ou seja, a semente germina presa na planta. Então, quando a semente cai, né, já cai na forma de propáglo. A semente germina ainda presa na planta. No Conocarpus, não. O Conocarpus, esse aqui é o frutinho dele. Isso, quando cai, que cai a semente. Então, ele não é uma planta vivípara. Mas ele só ocorre nas bordas. De manguezais. Então há uma discussão se ele é de fato uma espécie de mangue ou uma espécie associada a mangue. E também é uma espécie bem recente, apareceu já no, no quaternário. E para terminar, não tem no Brasil, que é o gênero Peliciera, com a espécie Peliciera rizoforai. Ela é restrita aqui à América Central, dos dois lados, no Atlântico. É, e no Pacífico, mas ela já teve uma distribuição bem mais ampla no passado, aqui no Eoceno, ocupou inclusive os manguezais aqui do Nordeste. Mas hoje em dia ela está restrita só a essa pequena região. Então, essas são as espécies de mangue que ocorrem aqui é, no Brasil e nas Américas, obviamente. Vamos agora falar um pouco então dos crustáceos que habitam os manguezais, que é, obviamente, o tema do no da nossa live de hoje. Bem Falar dos crustáceos, como vocês devem saber melhor do que eu, crustáceo é um grupo muito diverso, principalmente morfologicamente. Né? Eu costumo até brincar com meus alunos que, quando a gente está dando aula de crustácea, eu vou fazendo a classificação e aí começam as subcategorias, nas né? categorias taxonômicas, e falta a categoria que represente aquela diversidade. É, por quê? Porque realmente é um grupo hiperdiverso. Um crack é um crustáceo, um camarão é um crustáceo, um caranguejo é um crustáceo. Então, talvez é o grupo do reino animal que tem a maior diversidade de formas. E quando a gente vai falar de crustáceo de manguezal, vai entrar uma galera aí, vários grupos. Obviamente que por conta do tempo, eu vou puxar aqui o caranguejo, a brasa para o meu caranguejo. Eu vou falar dos braquiúros do manguezal. É porque braquiúra é o grupo que eu tenho aí uma certa especialização. É, eu vou pontuar alguns outros grupos, mas eu vou focar nos braquiúros, principalmente naqueles braquiúros que são típicos de manguezal, aqueles que você só encontra em manguezal. E aí depois eu vou falar um pouco da vida deles e de como eles interagem com o ecossistema manguezal, como eles estruturam o ecossistema manguezal com a sua atividade diária, do dia a dia desses animais. Bem, aqui, gente, é uma série de funções e serviços que os manguezais é, executam: importação e exportação de carbono, produção primária, importação e exportação de nitrogênio e fósforo, criação de nicho, atenuação de ondas, como eu acabei de mostrar, processo geomorfológico, sombreamento, enfim, tem uma série de funções. Essas que tem um caranguejinho do lado são aquelas funções onde os caranguejos estão envolvidos. São essas e tem mais essas aqui. Fixação de nitrogênio, bioturbação do substrato. Então vejam que é um grupo muito importante. São considerados engenheiros de ecossistema. Esse termo engenheiro de ecossistema foi um termo cunhado pelo Jones em 94, que é quando uma espécie direta ou indiretamente ela modula a disponibilidade de recursos para outras espécies. Por causar mudanças físicas em materiais bióticos e abióticos, e aí eles modificam então é, é, e, ou criam hábitos. Veja, é a atividade do animal que o torna um engenheiro de ecossistema. Então, por exemplo, o próprio animal ser um, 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 uma fonte de alimento, por exemplo, isso torna ele, isso entra na cadeia trófica, né? não entra nessa cadeia aqui de alteração física e química do, do ecossistema. Então, os crustáceos, os invertebrados de manguezal, de maneira geral, são excelentes engenheiros de ecossistemas, eles alteram o ambiente físico e químico. E os crustáceos, esse aqui é um artigo bem legal do Christensen, eles funcionam, os, os caranguejos de mangue, eles funcionam como engenheiros de ecossistema, principalmente no seu processo de revirar o substrato. E aí eu vou mostrar para vocês o que é que eles querem revirando o substrato. Antes disso, eu queria também destacar esse trabalho aqui com caranguejos de manguezal, que saiu esse ano. O autor aqui ele tenta fazer uma relação dos gradientes de, de diversidade aí, relacionando com a temperatura, mas eu quero chamar a atenção para outra coisa. Vejam a quantidade de gêneros de caranguejos de manguezal que ele listou aqui nesse artigo dele, de várias famílias e olha que deixou de fora ainda os grapsídeos, né? Então, claro, não dá para a gente falar de todo mundo. E, obviamente, que muitos aí são lá do sudeste asiático, como eu já mostrei para vocês, tem uma diversidade enorme né, de espécies lá. Então, eu vou focar nas nossas espécies aqui, principalmente do do Brasil. Ah, mais uma coisa. Esse é o trabalho do Stefano que saiu semana passada. Eu não tive tempo ainda de ler com muita atenção o trabalho, mas é um trabalho bem interessante onde ele mostra que cada espécie ela exerce um papel único nesse processo de ser engenheiro de ecossistema, ou seja, não há redundância. Uma espécie não faz o papel da outra. Então, ele coloca isso, a redundância funcional, isto é, o número médio de espécies exercendo um papel funcional similar é extremamente baixo, exceto no sudeste asiático, onde tem tanta espécie que a um acaba podendo fazer o papel da outra. Mas aqui, ó, nos manguezais nossos, que ele trabalhou, ah, que é o vermelhinho aqui, ó, do Pacífico do Atlântico Ocidental, está é, numa posição intermediária. Os do Atlântico Oriental, né? Ah, você vê que realmente são pouquíssimas espécies, e quando você retira uma espécie dessa da cadeia, você vai causar um problema seríssimo lá para o ecossistema. Então vamos lá, vamos começar a mostrar aí esses, esses camaradas. Eu vou começar com a família César, César e com o Aratus pisone, o Aratu marinheiro. É um caranguejo é, que vive sobre as árvores, correndo lá no tronco das árvores. Raramente você encontra eles perto do solo. Aqui você vê ó, cracas né, no manguezal, que eu falei que ia pontuar outros grupos. As cracas são muito comuns também no manguezal. Então o Aratus pisoni ele vive aí correndo no, sobre o tronco das árvores e tem esse trabalho do Warner aqui de 67 um trabalho antigo mas é bem legal ele faz um, um super histórico aqui é, uma super revisão na verdade da história de vida do, do Aratus pisoni é, e aí obviamente no seu papel de engenharia né, ele se alimenta de, de, de folhas e nesse trabalho aqui Analisou que tipo de folha ele prefere mais. Então, por exemplo, no mangue mix, é, misto, com as três espécies, o mangue preto, o branco e o vermelho, a, a risófora, a laguncularia e a avicênia, ele prefere a folha da risófora. No mangue só com risófora, ele detona a folha da risófora. No mangue com risófora é, e a avicênia, ele prefere a risófora. E com risófora e laguncularia, ele prefere. A, a risófora, né? o red aqui, é o mangue vermelho. Então, vejam que tem um direcionamento, eu vou falar mais sobre isso um pouco mais para frente frente da palestra. Essa preferência que esses caranguejos exercem na predação, tanto de folha quanto de propagulo, vai direcionar o desenvolvimento da estrutura da, do mangue. Outro Cesar mídia muito comum é o Cesar marrectum. Eu mesmo já fiz um trabalho com ele. Foi a monografia de graduação do Felipe Ribeiro. Nós estudamos uma população do manguezal impactado aqui em Fortaleza, no coração da, da cidade. Ele escava tocas entre as raízes. Ah, e trabalhos populacionais com, com esses grupos são bem comuns trabalhos populacionais e reprodutivos, com época reprodutiva, com razão sexual. Então, é um grupo que também é bem, bem conhecido. Da família Panopeida, eu destaco aí o Eurítio limoso que é um caranguejo também típico dos manguezais. Ele é relativamente fácil de ser identificado, entre outras coisas, por essa mancha vermelhinha arroxeada que ele tem no dáctilo. E é um caranguejo também que tem, é encontrado principalmente nessas áreas mais lamosas, e é um caranguejo onívoro. E esse trabalho aqui ele mostra, fala um pouco da vida desse caranguejo. Esse caranguejo, ele prefere sair, se aventurar fora das tocas, na maré alta e durante a noite. Né? E na alimentação, ele é onívoro, ele come raízes, come detrito, de preferência à noite, mas ele também preda outros caranguejos, a poliquetas, ostracodas, isso é, aqui é um bivalve, e até alguns pequenos peixes. Então, o Eurítio. É um caranguejo também típico de manguezais, mas mais fácil de ser encontrado à noite e aí na maré cheia complica um pouco mais, né, para gente. Mas na maré baixa também durante o dia é possível encontrá-lo. Aí vão ter outros panopeídos que podem acontecer nos ambientes de estuário, principalmente nessas áreas mais abertas aqui, ó. Nesses bancos de lama que aparecem quando a maré descobre, acantolóbulos, várias espécies de panópios, principalmente se tiver pedras ou troncos caídos, que eles vão se abrigar sob essas estruturas. Da família Grapsidae, tem o Goniopsis cruentata, bem característico de manguezal também, vive aí sobre as raízes principalmente da risófora e eu vou dar uma ênfase maior ao papel que esse caranguejo desempenha no manguezal, porque eu tenho feito alguns estudos com ele mais recentemente. Então, vou deixar para detalhar mais na frente. Outros grapsídeos, paquigrápsos transversos, paquigrápsos graciles, também podem acontecer nessas áreas expostas, principalmente se tiver aqui pilares de atracadouros, de trapiches. Eles vivem aqui nessas estruturas do estuário. Da família Portunida, a gente tem os ciris. Os ciris também vão acontecer na linha d'água, nos estuários, mas eventualmente você pode encontrar ciris ah, sob a vegetação na área sombreada. Então, Calinectis dana, Sápidos, Exasperatos, são espécies de ciris muito comuns em estuário e manguezais. O cardissoma guaiúmi, o popular guaiamum, é uma espécie já mais semiterrestre, lá da borda do mangue, mas. É, acontece associada a manguezal e é um recurso pesqueiro importante. É, aqui no Ceará, a gente não tem muito hábito de consumir o, o guaiamum, mas em Recife, em Pernambuco, em Recife, é até nome de restaurante. Tem um guaiamum gigante lá, um restaurante bem famoso. Não sei se ainda existe, mas acredito que sim. Né? Então, tem também vários trabalhos aí com relação ao esforço de pesca que é exercido sobre essa espécie. Falando em esforço de pesca, a gente não pode deixar de citar os sítios cordados, também uma espécie típica de manguezais. Essa espécie é, escava tocas, eu também vou falar um pouco mais dele em detalhes daqui a pouco. É, tem um esforço de pesca enorme sobre esse caranguejo. Aqui é um pescador é, capturando numa técnica que eles chamam de braceamento, ele enfia a mão na toca e traz o caranguejo lá de dentro. Só se pode pegar macho, não pode pegar fêmea. É, aqui em Fortaleza são comercializadas toneladas de caranguejos nos finais de semana. Os manguezais do Ceará já não suportam mais abastecer esse mercado. Os caranguejos eles vêm é, do, do Piauí e do Maranhão. E nesse transporte aqui, ó, veja como ele é transportado de caminhão, amarrado em cordas. E há uma perda de cerca de 10%. 10% chega morto. E aí não, não é próprio para o consumo. Então, alguns colegas têm desenvolvido aí alguns trabalhos tentando minimizar essas perdas aí no transporte dos fiscordatos. Do e como hoje é quinta-feira, aqui em Fortaleza existe uma tradição de que na quinta-feira, quinta-feira à noite, é dia de comer caranguejo. Então, onde você foi em qualquer boteco de esquina vai ter uma plaquinha lá, as quintas caranguejo, ou, se for uma quinta-feira, temos caranguejo. É uma tradição da cidade, na quinta-feira à noite, as pessoas saem para comer é, caranguejo, no caso aqui, os sítios cordados. Como eu falei, o Guayamum, aqui em Fortaleza, não é comercializado. Então, mais uma vez, né, tem um esforço de pesca incrível sobre essa, sobre essa espécie. Há vários trabalhos, vários colegas, carcinólogos estudam essa espécie, o professor Marcelo Pinheiro, da Unesp, né, tem vários trabalhos publicados aí com os o sítios cordados, com relação à bioecologia e outros aspectos. Bem, e como não podia deixar de ser, os caranguejos chama-maré, que é aquele grupo onde eu fiz o meu mestrado e o meu doutorado, trabalhando aí com o chama-maré. É um grupo super abundante nos manguezais e estuários, né? são populações enormes. Esse grupo a gente tem a tendência de chamá-los de uca, né? Porque tem o livro da Jocelyn Crane, os caranguejos é, violinistas, né? Tradução livre aqui em inglês do mundo. Mas esse grupo ele já havia sido quebrado em gêneros em 73 pelo BOT. Ele publicou esse trabalho. Já separando o chamamarés em gêneros diferentes. O que aconteceu é que, quando o trabalho do bot saiu, o livro da Crane já estava no prelo. O trabalho do Bot é um trabalho em alemão ah, de 10 páginas. O livro da Crane é um livro em inglês de quase 900 páginas, né, 800 e tantas páginas. Então, a classificação proposta pela Crane foi aquela que ficou sendo usada esse tempo todo, que era manter a unidade do gênero. Com subgêneros. Mas vários trabalhos posteriores foram, foram mostrando que esses subgêneros eram parafiléticos. Eu mesmo, na minha tese de doutorado, tentei é, é, lidar com essa questão da, da parafilia dos subgêneros, eu tentei fazer uma filogenia, é, não fui feliz, eu é, tive alguns problemas metodológicos. Mas, enfim, finalmente, em 2016, o Chico com colaboradores. Ele publica aí uma filogenia bem completa, molecular e morfológica do grupo. Dentre outras coisas, ele faz a ressurreição das subfamílias. O Cid estava numa família própria, o Cididae. Se não me falha a memória, foi o Steve Sick, em 2005, que propôs. Posso estar enganado, posso estar sendo traído pela memória, mas enfim. Mas o trabalho do X joga o cids de volta para a Alcipodidae é, dentro da subfamília o Cidinae. E o gênero uca ele é reconhecidamente parafilético, ele eleva os subgêneros a gêneros e os divide em três subfamílias. Essa aqui é a árvore evolutiva dele. Os gêneros que nós temos aqui nas Américas: é o gênero minuca, o gênero leptuca, o gênero petruca, que é para o uca panamensis, que é a única espécie que não ocorre em manguezal, ela ocorre, ela ocorre sob pedras do Entre Marés. É, ela não se alimenta do sedimento, por exemplo. É, e o gênero uca, que, que foi. Man... Ah, e a fruca lá no leste da África e os outros que estão lá na, nos paleotrópicos. Aqui no Brasil, a gente tem uma espécie do gênero uca, que é o uca Maracoani, com ampla distribuição na costa. Cinco espécies do gênero minuca. Vocês estão vendo que aqui está uca ainda, né? Isso aqui é um trabalho do, do Turman, é, de 2013, antes do trabalho do, do Chi eu resolvi usar porque tá um mapinha bem legal com a foto da espécie tá então aqui é Minuca burguese Minuca mordax, Minuca rapax, Minuca victoriana, Minuca vocato também todas com ampla distribuição no nosso litoral e quatro espécies de Leptuca: Leptuca taieri, Leptuca cumulanta, Leptodactyla e o que tem a distribuição mais restrita no Brasil que é o, o Leptuca uruguaiensis ali do Rio de Janeiro para baixo uma espécie típica de águas frias e ocorre até lá Argentina. Bem, esses caranguejos, gente, eles são muito interessantes em vários aspectos, principalmente quanto ao seu estilo de vida. Se a gente for falar de vida de crustáceos, assim, a gente está falando de manguezal, eu não posso deixar de falar de, de chama-maré. Eu vou chamar de chama-maré, em São Paulo o pessoal chama de caranguejo de violinista, aqui a gente chama mais de chama-maré, é, mas de, de vez em quando a gente é traído e chama de uca, tá? Mas enfim. É, é tão interessante, ele tem comportamentos sociais muito desenvolvidos que merece uma live só sobre chama-maré. Então, eu não vou me ater muito aqui, eu vou só mostrar uns vídeos para vocês, se resolver rodar, não vai rodar, mas eles fazem... É, não vai rodar por alguma razão, mas eles fazem, com esse quelípedo do Grande, eles fazem um movimento de aceno, tanto para é, atrair fêmeas, Quanto para demarcar território, eles são territorialistas, e aí eles. Ah, rodou, tá aí. Então ele faz esse movimento, ele só tem um quelípodo desenvolvido, ele se envolve em lutas ó, contra intra e intra, inter e intra específicos. O quelípodo pequeno é usado para alimentação, ó, tá? e o quelípodo grande, então, ele faz esses movimentos, cada espécie tem um tipo de, de movimento. Ele também cuida muito bem do seu quelípodo grande. Aí você está vendo ele limpando o quelípodo com aquela pequena. Afinal, é o órgão com o qual ele vai atrair a fêmea, né? Então precisa estar tá bonito, cheiroso, arrumado para atração das, das fêmeas. Então ele usa também o um quelípodo pequeno para fazer um asseio ali no seu quelípodo maior. Eles também dançam. São caranguejos que gostam de dançar. É, isso aí é um clipezinho bem legal. No YouTube tem vários vídeos. Tá? Então ele quando faz a cena, ele mexe as patas, abrolatórios também. Ele entrou na toca, viu uma fêmea, voltou né, e tirou a fêmea aí pra, pra dançar. Essa é a fêmea, com dois que ali, todos pequenos, ó. Deixa eu passar aqui, eu tô um pouco preocupado com o tempo também. É, bem, e como eu falei, gente, esses caranguejos, como eles têm comportamentos ritualísticos e é, é, sociais muito desenvolvidos, ah, existem centenas de trabalhos com, com relação a esses aspectos. Eles escavam galerias no solo e eles ornamentam essas galerias. Ó. E como eu falei, e aí tem várias funções essas ornamentações. Tem vários trabalhos que mostram a razão deles construírem isso aqui. Mas como eu falei, merece uma live aí só sobre Chama Maré. Eu vou destacar aqui trabalhos recentes que têm sido feitos pela professora Tânia Costa lá da Unesp São Vicente, que tem feito um trabalhos bem interessantes com esse grupo, né, analisando a construção dessas estruturas, aí, obviamente, em espécies do, do Brasil. É, relação aqui da distribuição com os apêndices bucais, quebrando alguns paradigmas. É um grupo que tem uma distribuição espacial muito bem definida no manguezal e provavelmente está relacionado ali com o tipo de sedimento e outros fatores abióticos a ah, relação também distribuição com a matéria orgânica a ah, o seu papel de engenheiro nesse caso aqui com relação à meiofauna e ao microfitobentos de novo mais um trabalho aqui com a ornamentação ah, o papel que essa ornamentação das galerias tem ah, nos encontros com fêmeas e na interação macho com macho Aquela a grande aquela funcionando como órgão termorregulador, especialmente se for uma aquela regenerada. Então, quando ele perde aquela grande, aquela pequena vira uma aquela grande. E onde estava a grande, nasce uma nova aquela pequena. Então, isso também envolve aí um, tra um papel na termorregulação do, do caranguejo. E também o custo deles de viverem em populações misturadas é um grupo que você encontra várias espécies vivendo juntos. E aí, como eu falei... É um grupo muito estudado. Então, vários colegas no Brasil, eu mesmo já fiz ainda, faço alguns trabalhos com biologia populacional e reprodutiva. É um grupo muito abundante nos manguezais, fácil de ser coletado. Então, qualquer pessoa que chega no manguezal vai encontrar ali centenas populações enormes de chamamaré. E aí as pessoas desenvolvem ali trabalhos tentando entender é, o seu papel, o seu ciclo de vida, a sua reprodução, enfim, né, os seus aspectos populacionais. Aspectos comportamentais como esses que a professora Tânia Costa tem feito é, mais recentemente. Ah, tem mais um aqui. Ah, Esse é bem interessante também, porque em teoria eles estão ativos na maré baixa. Então a maré baixou, esses caranguejos saem, vão colonizar ali as planícies. Mas nesse trabalho ela mostrou que o Thayer, ele é ativo na maré cheia. Então a maré enche, ele sai da toca e vai então forragear na maré cheia. Então quem tiver interesse nesses trabalhos de ecologia. Pode contactar a professora Tânia aí, que, que vai ter muita coisa legal para fazer. Bem, gente, dito isso, feito essa caracterização geral dos, mangue, dos, dos caranguejos de manguezal, eu quero entrar agora no papel que esses caranguejos desenvolvem, que eles exercem no desenvolvimento das comunidades, que são trabalhos que eu tenho realizado mais recentemente. Então. É, isso aqui é um trabalho que nós fizemos. Ele é dentro de um projeto maior, que eu vou já mostrar para vocês. Mas eu separei aqui por questões didáticas. Ah, nós fizemos aí uma análise de vários fatores bióticos e abióticos de manguezal, ah, em áreas onde só tinha avicênia, onde só tinha lagunculária, onde tinha risofra, onde tinha risofra e lagunculária, avicênia e lagunculária, ou as três espécies juntas. E um controle, obviamente. Analisamos aqui características do solo, penetrabilidade, salinidade, matéria orgânica, porcentagem de finos, a diversidade de plantas, a dominância de propágulos, a relação planta jovem com adulta. E na fauna, a riqueza de espécies de caranguejos, a densidade de goniopsis, a densidade de galerias de chama-maré, aqui está o de uco, né? e também os, os snails, os é, caracóis. É, moluscos. Então, aqui são as espécies que nós listamos para cada área. Então, esses que eu acabei de mostrar para vocês: Cesarma recto, Goniopsis crenata, Taratus pisoni, é, Ocitis cordatus, Minuca leptodactyla, ou, oh, desculpa, Leptuca taieri, saiu errado no trabalho, Leptuca cumulanta, enfim, várias espécies, Euritio limoso, estava presente lá. É, e aí eu não vou cansá-los com essas análises. É, até porque não dá tempo, mas eu quero chamar a atenção para um aspecto só que é o que eu vou enfatizar nessa live de hoje. Nessa área que, que só tem risófora, há uma relação muito positiva de goniópsis e da riqueza de, de caranguejos. E na área onde tem é, risófora, é, desculpa, a, a vicênia com lagunculária, há uma relação muito forte de galeria de uca, tá? Então, vocês guardem essa informação que ela vai ser importante mais na frente. Mas nesse trabalho a gente mostra que todos esses aspectos direcionam essas, o desenvolvimento dessas comunidades, principalmente aqui, ó, como vocês estão vendo, Goniopsis, riqueza de caranguejos e a galeria de, de chamamaré. E aí, claro, a gente fez várias comparações aí, não dá tempo da gente enfatizar cada um. Então, quero só que vocês fiquem com esse aspecto, né? do goniópsis está associado a áreas com dominância de risófora mangue. Assim, outra coisa que a gente fez também, nós analisamos essas tocas comunitárias. Isso aqui é um poliuretano que a gente usa, uma espuma expansora, e faz o molde da toca. Então, são tocas que são habitadas por várias espécies de crustáceos. Olha aqui um que eu não citei, né, e vou citar agora o alfeus estuariensis, típico também de estuários, o nome já diz, né? um camarão de estalo aí. Então, essa toca era dividida pelo Ofeus, pelo Cesar Marreco, para que gráficos a gente encontrava esses animais é, habitando essas, essas tocas comunitárias, principalmente na área lá com risofra mangue, que é o que está naquele gráfico que eu mostrei anteriormente. Bem, e aí, então, isso aí é um exemplo de como esses crustáceos atuam no desenvolvimento da comunidade. Agora eu vou mostrar como, mas relacionando isso à recuperação de manguezal degradado. Então, os manguezais, eles vêm desaparecendo em uma taxa global de 0,7% a 2% ao ano, com perdas aí no último século variando entre 35% e 86%. As maiores perdas são na Ásia, mas nas Américas também temos, temos perdas importantes. Né? Então, está aí né, as perdas na Ásia. É, e os principais aspectos, aqui é um trabalho do meu colega aqui, do professor Drude Lacerda, Uh, junto com a Rebeca e com o Alexander, que foi meu pós-doc, onde eles fizeram aqui um levantamento do, dos principais é, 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 problemas né, que os manguezais enfrentam. Eles fizeram uma listagem, é, vou resumir por questão de tempo, mas eles dividiram aqui nos, nas, nos grandes impactos, nos intermediários e nos menores. Então vejam aqui: ó, urbanização, industrialização, barramento de rios, que talvez para vocês aí em São Paulo no sudeste sul e sudeste não seja tão importante mas aqui no nordeste é eu vou já falar sobre isso são grandes problemas para os manguezais agricultura corte turismo e pesca intermediário produção de sal e fazenda de camarão tem menos problema mas já teve muito no passado e a gente ainda lida com algumas áreas de salina e de fazenda de camarão que foram abandonadas e que não conseguiram se recuperar então se por um lado tem muita degradação de manguezal, por outro lado, isso abre uma oportunidade para fazer restauração de ecossistema. Inclusive, nós estamos na década da restauração. Essa é a década da ONU, dos oceanos e da restauração ecológica. Né? Então, existem aí vários protocolos de como fazer essa recuperação de áreas degradadas de manguezal. Eu não vou perder tempo, porque não dá, é, detalhando, mas eu quero chamar a atenção aqui só para dois ou três aspectos. Tá? O primeiro é que, quando você tem um manguezal degradado, a priori, para ele se recuperar, dependendo da, do, do, do impacto que ele sofreu, você não faz nada. Tá? E o manguezal ele vai se recuperar. Agora, muita gente fica de orelha em pé para não faz nada, é, não faz nada. A gente pode conversar mais sobre isso é, é, no debate. Mas se essa regeneração natural falhar, tem alguns passos que você precisa seguir. Eu vou pular alguns aqui, para enfatizar esse aqui, ó. O passo 6, que é restaurar a hidrologia. Ou seja, permitir o fluxo da água do oceano adjacente e do rio. Quando você faz isso, esse manguezal também se recupera, tá? Sem mais problemas. Aí muita gente quando pensa em recuperar ecossistema, pensa em plantar, né? O plantio é um dos passos mais polêmicos dentro dos protocolos de recuperação mas ele é utilizado quando você quer acelerar a recuperação, quando você quer fazer atividade de educação ambiental, ou o que é muito comum na Ásia, quando você quer fazer monoculturas para corte. Lá eles cortam a madeira, então eles plantam só risofra como a gente planta o eucalipto aqui, né, em sistema de rodízio. Então, o plantio, ele é usado, mas ele só deve ser usado se você fizer a restauração hidrológica. Caso contrário, você vai plantar e vai morrer. Então, o que é que eu tenho feito? Mais recentemente, estudado o papel que os crustáceos desempenham nesse processo de recuperação e como eles podem ser incorporados nesses protocolos. O nosso Instituto, o Labomar, a gente tem uma, um, uma base aqui ao lado de Fortaleza, a 20 minutinhos de carro, que é o SEAC, o Centro de Estudos Ambientais Costeiros. É, é, uma, é uma, uma estrutura bem legal que a gente tem. O professor Alberto Nunes tem uma estrutura fantástica aqui, que ele estuda justamente nutrição de camarão. Então, ele tem um super complexo aqui, com muito financiamento para estudar desenvolvimento de ração, é, para cultivo, desenvolvimento aqui de ração de cultivo, de peixe, e nós temos os nossos laboratórios aqui, laboratório seco, molhado, e acesso fácil a esse manguezal aqui, que é o manguezal do rio Pacoti, esse rio que está aqui, que é exatamente o rio que divide aqui, fortaleza desse município, que é o Eusébio. É, essa área aqui nós obtivemos ela como uma compensação ambiental da construção desse condomínio de casas aqui que é o condomínio Alphaville, é, que nos ajuda também em projetos aqui de educação ambiental a, para escolas da área bem essa área nos anos final dos anos 50 funcionou uma salina está aqui os tanques da salina ela funcionou até o início dos anos 80 depois tentou se fazer uma criação de camarão não deu certo e ela foi abandonada desde então. Chama a atenção para essa duna aqui na fotografia de 58, essa mesma aqui, ó, na fotografia agora de 2018. Ali ao fundo vocês veem a cidade de Fortaleza, ó, bem pertinho. Quem conhece, quem já foi ao Beach Park, né, o Parque Aquático que tem aqui, passa nessa ponte aqui e o parque já é logo aqui na frente. Bem, então veja que é uma área aqui que não se recuperou totalmente. Então a gente tem usado essa área como um laboratório a céu aberto para estudar o papel que os caranguejos exercem na recuperação desses manguezais degradados. Lá na área, a gente ainda consegue achar, vocês estão vendo aqui no fundo, ó, o que eram os antigos diques dos tanques da salina. Alguns erodiram com o tempo, né? outros não. Isso aqui é um experimento nosso, com, com propago para ver aqui para dação. Vou falar dele depois. Bem, essa área é uma área példe nós aprovamos no final do ano passado um PELD, um programa ecológico de longa duração é o primeiro PELD da costa semiárida do Brasil essa costa ela é característica pelo regime de chuvas muito pouco e muito restrito em uma época do ano ela vai aqui do cabo Calcanhar no Rio Grande do Norte até aqui pertinho ali do Maranhão meados aqui ó do Maranhão tá e nós estamos temos vários sítios PELDs aqui né distribuídos aqui onde vários colegas aqui foi um trabalho que nós publicamos agora mês passado né, com toda a equipe, pessoal do Instituto, pessoal da oceanografia física, da geoquímica, da química, o é, pessoal da, da, da parte social que vai entrar também. E eu estou aqui com, com os crustáceos da recuperação de mangue, professora Cristina Rocha com os moluscos, professora Helena Matos Cascon também, com, com os moluscos, com os invertebrados de maneira geral. É, então, aqui são os aspectos que a gente está estudando nessa área. Eu tinha falado para vocês do barramento de rios, né? Tudo que está roxinho aqui nesse mapa ó, é rio barrado. É Desculpa, é, é açude. Por quê? Porque chove pouco no interior. Então, o homem precisa ter água potável lá. O que, é que ele faz? Ele barra o rio. Então, qualquer riozinho que tiver lá tem uma barragem e isso altera sobremaneira aqui o fluxo de água doce que chega na foz e altera completamente esses estuários e, obviamente, esses manguezais. Então, rapidamente, a gente fez lá uma recuperação hidrológica, como eu mostrei para vocês. Nós mapeamos, fizemos a topologia de toda a área com o RTK, que é um equipamento que dá uma precisão de centímetros. Então, aqui é um exemplo de um transecto, por exemplo, foi até o transecto da, da Poliana, que estuda a população de Uca nessa área aqui. Vocês veem que tem uma barreira aqui bem alta. Ó. Essa barreira impede que a água volte. Em alguns pontos onde a barreira foi rompida, a água entra. É, geralmente é a área mais baixa aqui, ó, mas nas áreas mais altas a água não lava e aí o mangue não se desenvolve. Tá? Então nós fizemos a abertura de canais aí para fazer os nossos experimentos com os caranguejos. Então, o primeiro que eu quero mostrar para vocês de maneira rápida aqui é associar o crescimento do mangue com a carcinofauna. Então, nós fizemos um plantio ao longo dos canais, aqui é uma série histórica, de 17 até agora, setembro de 20, é. Os caranguejos têm uma importância muito grande no fluxo de oxigênio no solo. Por quê? Porque eles escavam galerias. Então, ao escavar galerias, o oxigênio penetra nas camadas profundas do solo. E também eles revolvem o solo, nessa brincadeira de cavar galeria. E aí eles revolvem a matéria orgânica, tornando ela mais disponível. Esse aqui é um trabalho do Stefano também. Esse slide foi gentilmente me cedido por ele, onde ele mostra que os chamamarés, eles... Acumulam oxigênio dentro da galeria. Eles fecham a galeria, quando a maré enche, eles cortam a tampa, fecham e acumulam oxigênio dentro. E, de fato, alguns marés eles até têm. É, você quer uma animação que não sei porque não está rodando. Mas eles têm pulmões funcionais. Tá? Nas câmaras branquiais, eles têm estruturas que são. que tiram com mais eficiência o oxigênio do ar do que. Dá pena que não tenha rodado aqui essa, essa animação. Mas, enfim, era uma animação em 3D aí dessa câmara branquial. É, e o que é que a gente fez? Esse é um trabalho nosso que está submetido, submetemos a, no começo do mês passado, onde a gente vem acompanhando o crescimento daquelas plantas que nós plantamos. Obviamente, tem outras coisas aí que não dá tempo de falar, mas eu vou chamar a atenção então para um desses canais, que é esse canal aqui, número 4 nós plantamos 108 risofras obviamente o número foi diminuindo mas elas foram crescendo é, o ano passado foi totalmente prejudicado com a pandemia não deu para a gente ir lá fazer as coletas e a gente eu pretendo retomar essas coletas agora que aí são é um trabalho de longa duração aqui é a publicação de uma parte desses dados e o que, é que aconteceu nós fizemos aí de novo as medidas abióticas mas eu vou chamar a atenção aqui para para a a, a densidade de, de tocas de galerias de chama-maré. Olha o que aconteceu no canal 4. Tinham 21, aumentou para 84, aumentou para 121, caiu para 56, porque nesse canal deu uma praga de lepidoptera, uma borboleta. Mas esse canal ele morreu, mas já está recuperando. E aí, com os dados de 2021, que eu espero poder voltar ao manga esse ano, a gente vai conseguir fazer essa relação. Mas outros, como por exemplo o canal 1, ó. É, a gente tem 14, 22, 29, 68, ou seja, a densidade de caranguejo foi aumentando junto acompanhando o crescimento em altura das plantas. E não só isso. Aqui a matéria orgânica na área controle e na área dos canais aumentou mais do que no controle, embora nos dois tenha aumentado. Aqui a porcentagem de areia diminuiu nos dois, é o trabalho de revolver o solo. Porcentagem de finos Aumentou na área é, do plantio, no controle também. Mas olha aqui a penetrabilidade. Ó. No controle, diminuiu, ficou um solo mais compacto. Na área que a gente plantou, que os caranguejos chegaram, olha o que, é que eles fizeram com o solo. Ó. Aumentou a maciez do solo. Né? E a densidade, que no controle até reduziu um pouco, na área do, do, do nosso experimento, a densidade aumentou muito. Então, aqui é o caranguejo, é o chama-maré, fazendo o seu trabalho de engenheiro de ecossistema. Eu vou traduzir isso em fotos, não quis botar muito gráfico, muita tabela, vou traduzir em fotos. Aqui no começo, você vê um solo bem compacto, ó, já com o ano do plantio. Aqui já é agora, em dezembro de 19. Olha o solo todo revolvido, olha a altura das plantas. Aconteceu aqui uma sucessão ecológica, que foi a chegada da lagunculária, mas aí é outra questão que não dá tempo da gente aprofundar agora. E aqui, ó, vai chegando o propagulo naturalmente, tá? Isso aqui não é plantado, são propágulos naturais que vão chegando aqui, aproveitando então esse trabalho que o caranguejo está fazendo aí, e revolver o solo. Aqui em setembro de 20, quando eu tive lá, não deu eu fui durante a pandemia lá, quando a pandemia deu uma trégua, mas não deu para levar a equipe, né, pra gente medir. Então eu fui fazer umas fotos, fui ver como é que tava lá a área. Que são fotos aéreas que a gente faz com drone, mostrando isso. Você vê aqui, ó, Nessa aqui está melhor, o solo todo revolvido. Aqui, isso aqui é caranguejo. Não tinha caranguejo nenhum quando a gente fez a abertura do canal e o plantio. Aqui é o, é o que morreu, mas que já está recuperando. Tá? Então, de novo, mais uma vez, a imagem por baixo, o solo todo revolvido. Você vê as galerias aqui. Isso aqui é o trabalho principalmente de Minuca rapax e de Leptuca leptodactyla. Tem as duas espécies aí fazendo esse trabalho. Além disso, a gente também estudou. A influência que a carcinofauna exerce sobre a predação dos propágios e como isso direciona o desenvolvimento da comunidade. Eu estou terminando, tá, gente? Bem, uh, eu vou passar esse experimento aqui, deixa eu vir logo os resultados. Então, o que, é que a gente tem é um trabalho do Alex, que fez pós-doc comigo. É, ele analisou, então, a predação de goniopsis sobre propágios de Avicênia, laguncularia e é, risofra, então os, na área que estava sendo restaurada, recuperada, o, o goniops ele preda 100% dos propágulos de avicênia e de lagunculária, por várias razões, dentre as quais porque tem maior valor nutricional, e ele não pega o propágulo da risofra se ele tiver em pezinho, implantado, pronto para germinar, se o propágulo tiver deitado ele pega também. Ah, ele pega quase como os outros, não pega tanto, mas pega, está aqui o camarada com, se deliciando com seu propágulo de risofra, está aqui ele com o propágulo de, de Laguncularia. No manguezal controle, é, ele predou muito parecido, né, todo mundo, mas é um manguezal já estabelecido. É, foi feito também um experimento de explosão com essas gaiolas aqui no manguezal, o que é que nós fizemos lá? Nós colocamos Goniopsis, o Cidis, e Goniopsis e o para ver essa interação e essa relação com o consumo de propaglo. O Goniopsis ele consome mais propaglo de Risofra do que o Cidés, até porque ele ocupa um nicho maior, ele é mais ativo, ele é mais rápido, é mais veloz, então ele se locomove mais ali. Agora, quando os dois são colocados juntos, que é essa bolinha aqui com um tracinho que está aqui, ó, né? Interessantemente, o, o, o Goniopsis ele tem uma redução de consumo na presença do cids por alguma razão ele fica tímido ele, ele tem vergonha de comer propágono quando ele está perto do cids cordados né a lagunculária, não ele come na, na mesmas, nas mesmas taxas que ele come quando está só no experimento em que ele está só né e o cids come todo mundo também aí na mesma quase na mesma proporção mas eu quero chamar mais atenção aqui para goniopsis não dá tempo da gente aprofundar aqui todos os resultados Tá, então vejam que o Goniopsis está predando muito propágulo de, de avicênia e de lagunculária. Tá? Bem, e aí vem para um outro trabalho nosso. Então só isso aí, gente, já leva ele a. Você já imagina que aquele manguezal vai ter muita risófora, né? Que é o que aquele primeiro trabalho mostrou. Aquele, aquele PC1, aquele PCA, né? Mostrando ali uma íntima associação da risófora com a presença do Goniopsis. Por quê? Porque ele está predando. Os propágulos da Avicênia e da Lagunculária. Então, o manguezal está virando um mono específico. E aí, nós avaliamos também se isso tinha alguma relação com o estoque de carbono, com a retirada de carbono da atmosfera. Então, só para contextualizar, os manguezais eles respondem por 3% do carbono sequestrado em floresta tropical, embora eles perfaçam apenas 1% da área florestada nos trópicos. Então. Nós fizemos uma análise de estoque de carbono acima do solo, above ground, e como os braquiura, como os caranguejos do manguezal influenciam nessa retirada de carbono. Como? Bem, é... só um minutinho, gente, apareceu aqui um, um aviso da Adobe, aqui, deixou... Eu... Pronto. É... Acredito que está aparecendo ainda... Não. Pronto. Está aparecendo aí a apresentação para vocês. Então, nós tínhamos a área que se recuperou sozinha e a área que nós restauramos. Tá? Isso lá em Natal eram dados do Alex, do doutorado dele. É... Só para mostrar também, de várias análises, né, de relação de abióticos com bióticos, que os goniops estão, de fato, mais relacionados com a área que foi restaurada. Eles são muito mais presentes nessas áreas que estão em restauração do que na floresta que está se restaurando sem intervenção. Então quando você faz alguma intervenção, abre os canais, o goniops ele começa a frequentar aquilo ali, ele entra nos canais, então aumenta muito a densidade e se associou positivamente aqui. É, e aí o que é que a gente tem, ó? Aqui o R é a área restaurada e o S é a área que se recuperou só, self, né? Olha aqui os dados com 5 e com 10 anos. Então o que é que a gente tem? A biomassa, ela aumenta muito de 5 para 10. E em 10 anos ela já tem uma biomassa quase igual a da uma área controle, que é uma área preservada vizinha, tá? E ela estoca também quase a mesma quantidade da área preservada vizinha, ó, 42 aqui, 43. Então ela passa a estocar carbono acima do solo na biomassa vegetal, e ela tá, e vejam aqui, ó, que na área que se recuperou sozinha, a biomassa de risófora né? Ela é bem menor, tá? É uma biomassa bem menor e ela estoca menos carbono, quase a metade aqui da área que se recuperou sozinha. Então, em 10 anos, essa área ficou mono-específica. Por quê? Porque lá na área, deixa eu mostrar para vocês aqui, tinha muito goniopsis. Olha a comparação da área que nós restauramos, que estava em processo de restauração, com a área que, que se recuperou sozinha, né? No início, com 5 anos, o dobro, com 10 anos também, mais do que o dobro aqui, ó. Então você tem muito mais goniopsis aqui do que aqui. Nós analisamos o CID também, não dá tempo de detalhar esses dados, mas por quê? Lembra daquele primeiro trabalho, né? O goniopsis está predando os propágulos de laguncular e de avicênia. E aí fica a risófora. Aí ele não pega o propágulo da risófora se ele cair em pezinho lá no mangue ou se você plantar, você planta em pé. Então isso mostra o papel que esses caranguejos exercem aí como engenheiros de ecossistema e obviamente na retirada de carbono da atmosfera. Por quê? Porque a rizofora tem uma biomassa acima do solo maior do que a vicene laguncular. Ela retira mais carbono. Além do goniópsis, a gente tem o chama-maré. Olha o que é que o chama-maré faz lá, ó. Na, com cinco anos e com dez anos, eles é, matam os É... A gente analisou essa perda de propágulos, são propágulos que se tornam inviáveis, tá? Por várias razões, molu alguns moluscos pegam, outros caranguejos pegam, então a gente fez a porcentagem aqui desses fatores. Os chamamarés, quase falei uca, né? Os chamamarés respondem aqui por mais da metade dessa perda, e por quê? Porque no seu trabalho de revolver o solo, que é bom, para oxigenar, para trazer matéria orgânica, ele acaba soterrando os propágulos de avicenha e de lagunculária. Quem já viu esses propaglos, o de lagunculária, por exemplo, é bem pequenininho. E ele fica, então, soterrado. E aí, isso é mais uma razão né, daquela área ser monoespecífica, só ter risófora. São os caranguejos atuando nessa área. E aí, ela vai, obviamente, tirar mais carbono do solo. Então, os caranguejos também exercem aí um papel direto nessa retirada de carbono do, do, da atmosfera, né? No momento em que eles estão ali, é, é, drive é, é direcionando ali a, a, a restauração daquele ecossistema, tá? Então, aqui são conclusões gerais. Se você tem como objetivo tirar é, é, oxigênio da atmosfera, né? Fazer um plantio para estocar carbono, então você vai ter que trabalhar com mangli. É, e controlar um pouco a densidade aí dos caranguejos. Se você tem como objetivo aumentar a riqueza de espécies, a biodiversidade e etc., isso pode ser atingido sem intervenção humana, como eu já falei, mas se precisar de intervenção, você vai ter que fazer algum manejo desses caranguejos. Porque se tiver muito, é, chama-maré, igoniopsis, provavelmente o sítio também, tá, gente? Eu não, não deu tempo de eu entrar nos dados do sítios mas o CID também vai exercer o seu papel, mas bonyops se chama maré são mais importantes. Eles vão direcionar a estrutura dessa comunidade vegetal e isso obviamente vai se, se refletir na retirada de carbono, na biodiversidade e etc. Tá? Então aqui é só para mostrar para vocês é, a nossa área de estudo. Eu também tenho feito trabalhos com herbáceas facilitadoras. É, tenho me aventurado aí um pouquinho com a botânica também. Então a gente tem conseguido resultados bem interessantes. O mangue está crescendo com esse manejo. A gente está conseguindo acompanhar e ver, né, que esses animais eles exercem aí um e essas plantas também, essas herbáceas, exercem um papel fundamental na recuperação desses ecossistemas é, restaurados. Aqui é a foto mais recente, em dezembro de 20. Vejam essa área aqui, ó, né, ela, ela restaurou totalmente aqui. Olha como tá grande, ó, tá? E aí tudo com manejo de recuperação hidrológica e analisando o papel que os crustáceos, principalmente os caranguejos, exercem nessa recuperação. Isso é importante porque isso pode ser inserido nos protocolos de recuperação de manguezal, quando você passa para protocolos mais específicos, que são aqueles onde você quer direcionar a sua restauração. Tá? Aqui é um resumão geral, é, obviamente que isso está envolvido dentro de um cenário maior de mudança climática, com aumento do nível do mar, em estuários hipersalinos, que é o que nós temos aqui, estuários invertidos. A salinidade é maior do que a salinidade do mar. E aí, se você fizer um manejo, abrindo, fazendo restauração hidrológica, restaurando o fluxo de água, né, é, com abertura de canais e plantios, você vai precisar, ele vai crescer sobre o APICUM, que é essa área adjacente ao manguezal é até uma maneira dele fugir do aumento do nível do mar é, e você pode fazer o manejo aqui com os, os uca chama maré e os goniops aqui predando os propagos e direcionando aí essa essa restauração digamos assim tá bem gente eu espero ter ficado dentro do tempo aí essa é a equipe que tem trabalhado comigo, o professor Marcelo Moro, que é da botânica, o professor Cotoviti da Geoquímica, a gente tem analisado carbono below ground, abaixo do solo também. Então, essa área é um laboratório céu aberto, onde a gente tem feito uma série de intervenções, principalmente aí com essa questão da recuperação e do papel dos crustáceos na recuperação dos manguezais. Então, tem doutorandos, mestrandos e bolsistas de iniciação que têm trabalhado aí na equipe. Bem, era isso aí. Tá o meu contato, tá? E espero que tenha sido agradável aí para vocês ouvir um pouco dessa história aí dos crustáceos de manguezal e como eles interferem nessa recuperação de manguezais degradados, exercendo o seu papel de, de engenheiros de ecossistema. Gente, Nossa. obrigado. É isso aí. Obrigada, Luiz, muito boa essa palestra. Manguesal sempre é um tema que as pessoas ficam fascinadas, né? É um ambiente muito, muito diferente, muito interessante. É... Agradeço mais uma vez essa presença aqui por ter aceito o convite. E antes da gente passar para as perguntas, eu só vou dar um recadinho aqui da Sociedade Brasileira de Carcinologia. É que para quem tem interesse em se associar à SBC, né? é só dar uma olhadinha aí nos comentários, que nós vamos deixar o link para vocês entrarem, para verem os valores, né, para ser sócio, e será um prazer ter vocês conosco, e espero que vocês estejam gostando das palestras, né, e né, de tudo, todos os eventos que a SBC tem tentado proporcionar a vocês. Então é isso, deem só uma olhada nos comentários, cliquem no link, não custa nada olhar ali. É, vamos seguir então para, palestra, para as perguntas, Luiz? Então, é uma pergunta que eu acho que você já respondeu um pouco durante a sua palestra, mas a Ana Francisca Tamburuz, ela pergunta sobre o experimento, né? E ela pergunta: tem como estimar em quanto tempo esta área vai se, vai se recuperar? Oi, Ana, tudo bem? Bem, é o seguinte. É, geralmente é um processo longo e depende muito de vários aspectos locais então por exemplo há na bibliografia alguns manguezais que experimentaram por exemplo mudanças em densidades de espécies 18 anos depois da restauração. mas em média assim, o tempo mínimo para você fazer algum tipo de avaliação são cinco anos. Qual é o problema? O problema, muitas vezes, é o horizonte acadêmico das dissertações e teses. Os alunos, às vezes, fazem sua dissertação dois anos, quando vem da iniciação, né? então tem um horizonte ali de seis anos, doutorado, quatro anos. Então, o que eu tento fazer é estabelecer uma linha de pesquisa no laboratório onde um dê continuidade ao trabalho do outro, para que esses dados não se percam. Né? Essas plantas, por exemplo, que a gente mede o crescimento, elas são marcadas individualmente com. com, com é, com plaquetas. Então a gente mede cada plantinha daquela para acompanhar o crescimento dela. Então a gente tem todos esses dados, os caranguejos também, né? as populações. Então o tempo mínimo para você ter algum resultado é cinco anos. Mas uhum. quanto mais, melhor. A gente já está entrando agora, desde o início, no nosso sexto ano. A gente começou em 14 ainda com os pilotos, né? e temos colhido agora alguns frutos. Mas a, a pandemia atrapalhou bastante, que a gente não conseguiu voltar no manguezal durante a pandemia, para fazer as medições, né? Mas, enfim, está lá, está crescendo, vai ficar um gap aí de dados, mas é isso, tempo, no mínimo cinco anos, mas além de dez, esse trabalho do Rio Grande do Norte, que a gente publicou, era com foi com dez anos. Com dez anos, o manguezal, ele ficou parecido com o manguezal adjacente, que era o nosso controle. Com dez anos, ele conseguiu chegar. Realmente é uma vida acadêmica inteira, né? Para trabalhar com mangue... É, pergunta agora do Alexandre Silva, o Dino. O goniopsis seria uma espécie pioneira na sucessão da carcinofauna em áreas de, em áreas de recuperação? Olha, ela chega rápido, mas pode ser considerada, sim, pioneira. Mas ela persiste, né? Geralmente, a espécie pioneira, ela prepara ali o terreno e ela sai. O goniops ele até chega cedo. Mas ele fica, uhum. ele persiste, principalmente quando a rizofra se desenvolve, que forma lá as suas raízes, escoras. Nosso trabalho, algumas já estão formando as escoras, né? É bem legal uhum. ver. É, e o goniopsis ele gosta daquele ambiente ali entre as raízes, né? Então ele, ele persiste, ele chega cedo, mas persiste. Algumas espécies de uca, é, de uca, né? Algumas espécies, <laughs> de uca, elas são pioneiras. Sim, por exemplo, o Leptodáctila. Né, que gosta de área ensolarada, ele chega cedo, mas se sombrear, ele sai. A gente já tem, são dados ainda muito, muito pequenos que a gente tem disso, porque assim, o nosso plantio, a nossa área, ela não cresceu muito ainda, né, a ponto de sombrear. Algumas áreas sim, outras não. Mas a gente precisa ter dados mais consistentes para afirmar isso. Mas, de maneira geral, isso vai acontecer principalmente com chama-maré. Uhum. A gente fez até uma enquete aqui, né, no, nos comentários para saber como é que o pessoal chama, o chamamaré, né? Você chama maré, Uca ou violinista? Mas o é, chama maré tá ganhando. É, violinista é a tradução do termo inglês, né? Que é o fila, fila é a rabeca, né? Uhum. Porque, assim, é como se ele estivesse com aquela pequena, ele ficasse tocando, tocando. a rabeca. Né? E aí, é, com, é. o pessoal violinista, mas aqui no Nordeste a gente chama mesmo de chama-maré. Alguns pescadores chamam de tesourinha, no caso o uhum. que tem é aquela mais é, avantajada, né? Uhum. É, eu confesso que eu tenho dificuldade em pensar no violino ali, né, em alguma <laughs> com um instrumento. Porque ele fica com, com aquela, né, ele fazendo lá o aceno, é. e é chamando a maré de volta. A maré é, que esse vem. eu acho mais fácil de ver. É. Mas são lindos, o pessoal estava aqui apaixonado pelos vídeos. É, uma outra pergunta: é, no processo de bioturbação, existe alguma estimativa de quantos caranguejos é, revolvem de sedimento por unidade diária? E qual seria essa importância da bioturbação? Olha, é, a gente tem ali medidas de densidade, porque tem uma coisa importante: o chamamaré. Cada espécie escava uma única galeria, ele não divide a galeria. Então, você consegue estimar a densidade contando a galeria. Uhum. Mas varia muito. Ali no nosso trabalho, naquela área dos canais, que a gente abriu os canais e plantou, varia ali de 12 por metro quadrado até 100, quase 130 por metro quadrado, isso ao longo do tempo. Uhum. Né? Então, varia muito, depende da altura do manguezal, é porque não dá tempo de mostrar, mas a gente tem a topografia da área. E a gente tem os tempos de imersão de cada área. A gente também vai ter esses dados. né? Então, com a topografia, a gente vai conseguir relacionar também com os tempos de imersão, com a altura né, daquela área, se na maré cheia, se alaga, o quanto alaga. Isso tudo vai influenciar na, na densidade. Mas é isso, varia aí no nosso trabalho de 12 até cento e pouco, 130 caranguejos por metro quadrado. Nossa, teve uma época que tinha muito assim. Eu até procurei esse vídeo e não achei. Era um vídeo impressionante assim. A, a gente filmou, você viu uma massa, parecia que um chão estava se movendo, né? Era tudo ah, um, os um, um rápidos, né, se movimentando ali na maré baixa, uma coisa impressionante. Nossa, é, deve ser bem bonito, né, de, de ver assim. Pessoal a gente que gosta aí saúca, né? Chama maré, <laughs> aí a Dani, Castiglione, a Tânia, né? Tem então, um pessoal, muita gente trabalha, trabalha ou trabalhou com Chama Maré. O pessoal conhece bem aí a densidade e a, a, de Chama Maré. Beleza, vamos para mais uma pergunta da Cassiana Metri. Observaram diferenças nas comunidades de caranguejinhos entre as áreas ou ao longo do tempo? Entre as áreas tem. Se a área está se recuperando só ou se ela está se recuperando com a intervenção, com o trabalho de restauração. Aí tem diferença na composição. E também, como eu mostrei naquele primeiro trabalho de comunidade, aquele trabalho, o que, é que a gente fez? A gente caracterizou a área como um todo, para poder depois partir para a restauração. Então, a gente analisou a área adjacente, que é natural. Então, você tem sim, em áreas que só tem risofra, ou que só tem risofra e laguncular, ou só tem laguncular, por exemplo para ser bem objetivo, área que só tem avicênia quase não tem caranguejo tem muito molusco, litorária aquele molusquinho uhum. que, né, que são áreas geralmente persalinas a avicênia gosta muito dessas áreas hipersalinas. você quase não encontra caranguejo então há uma diferença na composição dependendo da estrutura do bosque assim, uhum. tem essa diferença. E, e ao longo do tempo se essa estrutura mudar ao longo do tempo a, essa comunidade também vai mudar então se você tem uma área aberta no começo da restauração com muito leptodactyla, por exemplo, à medida que isso vai recuperando, que vai formando a floresta, que vai sombreando, você chega, por exemplo, e que vai ficando um sedimento mais é, soft, né, mais penetrável, mais lamento. Uhum. Chega, por exemplo, Tay Eric, gosta dessas áreas sombreadas e de lama e com muita matéria orgânica, né? O leptodactyla já gosta mais de áreas abertas, sedimento mais grosso. Então, há sim uma mudança, se houver uma mudança na estrutura, que... tanto do bosque quanto dos componentes abióticos. Uhum. É, então, quem quiser fazer mais perguntas, aproveita o momento que é agora. É, a Daniela é, Castiglione ela pergunta: chegou a avaliar o papel da Maracuane na recuperação dos manguezais, já que ela ocorre geralmente em locais sem vegetação? Boa pergunta. Abraço, Dani. Uhum. Não, é o seguinte, lá na, nessa, na, nessa nossa área não tem Maracuane. O maracuani ele ocorre nesses bancos, né? E a gente não, lá não nessa área, nessa nossa área de trabalho a gente não encontra oca maracuani. Lá não tem. Até tem alguns bancos que quando a maré baixa ela descobre, mas tem uma areia muito grossa, porque tem muita duna ao redor. Aí há uma deposição de areia de duna. E o maracuane gosta mais de sedimento mais lamoso, né? Sedimento mais fino, silt, argila e tal. Então, provavelmente por isso o maracuane ele não ocorre naquele pedaço. Não é que naquele no pacotinho não tenha. Até mais perto da Foz tem, mas a gente não avaliou o papel do, do maracuane nessa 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 recuperação, né? Beleza. Outra pergunta é se os manguezais podem ser destruídos por fenômenos naturais, como os furacões e erosões costeiras. Como é a dinâmica de recuperação natural dessas áreas? Pronto, perfeito. Quando eu falei lá atrás que ele se recupera sozinho, geralmente quando você tem, principalmente no Caribe, que tem muito furacão, passou um furacão, tem vários estudos uhum. né, com isso, e, e, e destruiu aquele manguezal, você não precisa fazer nenhuma ação ele vai se recuperar naturalmente, o que pode acontecer é a estrutura do bosque mudar um pouco. Então, alguns trabalhos têm mostrado isso. Né? Um furacão passou, é... até tinha esses slides, né? eu tirei por conta do tempo, mas o furacão uhum. passou, né? o manguezal fica totalmente desfolhado ali, e depois ele se recupera, mas a estrutura do bosque muda. Provavelmente, aí o estudo não mostra isso, mas a gente acredita que que é o caranguejo que está lá, direcionando essa reestruturação do bosque. Porque se tiver muito goniopsis, por exemplo, ele vai restaurar com muita risófora. Né? Uhum. Mas, em é, casos, então, você não precisa fazer intervenção humana. Ou, por exemplo, foi um corte: é, cortou o mangue ali, a construiu o um empreendimento, cortou o mangue e a obra foi embargada. Então, tirando o entulho, se tiver algum entulho lá, você não faz nada. Agora. Se você tiver tido alguma alteração na topografia do terreno, principalmente construção de diques para fazendas de camarão, né, para tanques de evaporação de salina ou de camarão, ou às vezes algum trabalho topográfico, as pessoas constroem arrimos ao redor ali da área antes de desmatar, você vai precisar restaurar essa hidrologia. E Não só é. fazer isso você já resolve o problema. Ele vai recuperar agora. Vai demorar. E aí o pessoal planta para acelerar. né Muitas empresas, a empresa às vezes quer fazer uma ação de marketing. Né? Aí você vai dizer não o quê? Não precisa fazer nada, não. Eu vou cavar uns buracos aqui. Não precisa fazer, eu quero fazer não Eu quero fazer alguma coisa. Por exemplo, a Secretaria do Meio Ambiente aqui do, do Estado, a gente dá consultoria lá, é, algumas empresas elas fazem acordos de compensação ambiental doando mudas para o plantio. E a uhum. gente... Consultoria indicando as áreas para plantar. Essa é uma área que eu estou me aventurando de 2014 para cá. Né? Mas é. quem mesmo é né, o Alex, que foi meu pós-doc, né, o Alexander Ferreira, e que agora ele está voltando aqui para Fortaleza com um contrato de professor visitante junto à pós-graduação. É, e eu, eu entrei na brincadeira aí com a história dos crustáceos. Mas, obviamente, que a gente acaba sendo procurado para fazer essas consultorias, e aí a gente vai aprimorando também essa outra área do conhecimento. Mas quando vai plantar? tem que saber onde plantar porque se você não restaurar por exemplo a hidrologia você vai plantar é vai morrer tudo, não vai adiantar é. nada verdade é tem que ter conhecimento na né, é. área é, temos aqui algum um, dois comentários da Daniela ela falou assim não tem maracuane na área não aquele pedaço é. ali não tem tem mais perto da Foz eu até fiz meu mestrado lá, perto da Foz, com, tinha Maracu, tem maracuã. A gente Ela nem faz foi... muito lá pela Foz, passa essa área lá, era um clube privado que está desativado, então a gente só consegue chegar na Foz de barco. Então, ah, tem tá. anos que eu, que eu não frequento mais a Foz, a gente vai... Tem outro problema também, que é a violência, né? Então, alguns colegas já foram assaltados, ali próximo à Foz, e essa área que a gente trabalha, né, que vocês viram nas fotos aí, que é essa antiga salina, é, não tem problema, a gente tem uma boa relação com a comunidade no entorno, e a guarda municipal lá do município, ela dá um apoio também, se a gente precisar, os guardas acompanham lá. No, uhum. Quando vão as meninas, por exemplo, né, quando as minhas alunas vão só, aí eu solicito o apoio da guarda e eles acompanham lá. Mas é por isso, assim, eu nunca mais frequentei a Foz. Naquele pedaço lá não, não tem Maracuane. ela Ela fala também que no Rio Formoso, ela coletou. É, bem lamoso. Coletou no é, é. um sedimento bem lamoso e é. sem vegetação. o assim, é sedimento lamoso, banco que expõe só na maré baixa. Né? Uma espécie de fronte preta, né? Tem todos esses aspectos aí que não deu tempo da gente entrar nesses detalhes aqui do, é. Uca, do Chima Marés. Uhum. Eu acho que comentou aqui o UCA como substantivo, né? Gostei da ideia. aí. Então, UCA, todo mundo vai entender. <laughs> Verdade. Então é isso, vamos fechar as perguntas. Muito obrigada pela sua presença, Luiz. Muito boa palestra, mais uma vez. Agradeço é... a presença de todo mundo aí que, que curtiu, que fez pergunta. Espero que vocês tenham gostado. Eu tentei trazer essa novidade, que é uma coisa mais recente que a gente tem feito, usando aí tentando entender como os crustáceos atuam nessas nessa recuperação de áreas degradadas, no caso né, de manguezais. É uma coisa nova que a gente tem tentado é. contribuir aí, principalmente para incluir isso nos protocolos de, de recuperação. Com certeza, muito importante né, a gente ficar sabendo, eu mesma não não tinha esse conhecimento, e tomara que essa live aí, ela seja distribuída para todos, né, e que todos também possam ter esse conhecimento, porque realmente manguezal é um dos ecossistemas é não vou falar que existe um ecossistema mais importante mas é tão importante quanto, quanto todos os outros né e é, é bem ameaçado é nesse, nesse projeto pé de nosso né a gente relaciona com os ambientes adjacentes uhum. corais né bancadas de recifes que existem Olha, né, legal. toda essa integração que no futuro muito próximo a gente pre pretende também contribuir com esses aspectos aí né, de como esse ecossistema o manejo desse ecossistema está também influenciando é. ou sendo influenciado pelos ecossistemas adjacentes, que eles estão totalmente interligados. Com certeza, acho que o que falta da população talvez é entender isso. Mas muito obrigada, Luiz. Muito boa essa palestra. É, a palestra vai ficar salva aqui, então quem quiser ver depois fiquem à vontade, né? Vai vai estar aqui para sempre, sei lá até quando o YouTube existir. É, vamos para então os checados finais, né? O próximo webinar, então, está marcado para o dia 26 de agosto, às 5 horas da tarde, aqui no YouTube. É, com a série Vida de Crustáceos, o tema vai ser Entre Marés, e quem vai conversar com a gente sobre isso é o doutor Gabriel Bocchini. Então, espero todos vocês. É, no dia 26 de agosto. Mais uma vez peço para se inscreverem no nosso canal, nos seguirem nas nossas redes sociais, lá no Instagram SB Carcino, assim como aqui no YouTube. É, Deem uma olhadinha lá no site da Sociedade Brasileira de Carcinologia para ter mais informações, né, saber sobre a associação também, se vocês tiverem interesse. E muito obrigada a todos que participaram. Ativem o sininho aqui do YouTube, que também é legal para vocês saberem das novidades, né? das novas palestras. E aguardo todos vocês no dia 26. Um beijo. Tchau, tchau.